trens de passageiro, eles marcam muito na memória das pessoas, né? Quer dizer, porque os trens, a chegada e partida de trens, sempre foi um momento muito especial, né? São os momentos dos encontros, dos desencontros, né? As estações ferroviárias, elas também mexem muito com o imaginário da população, né? O DNA da cidade de Bauru é um DNA tipicamente ferroviário. Se Bauru é o que é hoje, os pilares centrais da cidade de Bauru, eles foram fincados mesmo por trilhos e dormentes, né? Então é uma cidade que tem essa característica, né? No século XX, quando a gente tem o governo JK, que tem a abertura do país, né, para a industrialização, entra uma questão no nosso país, que é a questão rodoviária. Então, a questão da ferrovia, ela fica num segundo plano. Quando a gente tem a implosão da chamada industrialização após o governo JK, a ferrovia não tem mais tanto interesse governamental. Então, com esse processo, com tudo isso aí, a gente foi perdendo a força. Ela foi matando aos poucos, até que deu a pancada final, que virou no que virou. E a gente vê aí um baita de um patrimônio e virado, tornando aí sucata, virou sucata praticamente. Né? Chega a doer, eu estou emocionado de falar sobre o estado que eu vejo aquilo ali. As estações viraram centros desativados à mercê do vandalismo. Então, o que acontece? Existe um movimento de se revitalizarem essas estações com o quê? Com espaços para a cultura. Era uma área que ninguém se atrevia a passar aqui. Mato, tinha foco de dengue, né? Era só problema aqui. Quando você quer recuperar algum prédio, uma identidade, né, de uma cidade, recuperar a história dela, eu acho que a arte, a cultura é um caminho muito forte para isso. Venham! Venham todos! Mais próximo! Venham! Graças à questão da tecnologia, que nós temos imagens e sons, é que nós podemos traçar um paralelo das mudanças que ocorreram e que ocorrem na sociedade hoje, né? E isso tudo é um material riquíssimo de fonte de pesquisa. E nós temos em Bauru um cantinho, um pouco disso, que fala sobre a história dos meios de comunicação na cidade, que fala sobre a evolução da cidade através de imagens ou da evolução da tecnologia através dos aparelhos eletroeletrônicos. A receptividade é ótima, porque muita gente não vinha aqui, como eu disse, por medo, pelo espaço estar deteriorado, um espaço marginalizado, né? Então o pessoal agora vem, tem gente que chora, trabalhou a vida inteira aqui. Ah, meu pai trabalhava aqui, eu trazia marmita para ele. Daí vem aquele que fica na plataforma. Eu ia para São Paulo, eu ficava aqui esperando. Então, é um saudosismo, assim, né? Uma lembrança dos tempos, né? Que o trem corria diariamente aqui. Né? A ideia é bem simples, né? Você abrir o espaço, colocar expositores, no caso do pessoal que expõe o artesanato, ou coleções, ou curiosidades também que pode ser feito, abrir esse espaço para a comunidade. Na hora que você vê uma malha fumaça funcionando, que você vê ali, cada coisa tem um barulho específico para funcionar. Para cada coisa tem um tratamento especial, você se sente parte daquilo. Como se você estivesse cuidando de uma criança. Porque para ela poder andar, você precisa colocar a água e a lenha. Entendeu? Como se fosse o alimento e a bebida dela. Aí você coloca o fogo. Então é a mesma coisa como se fosse o sentimento dela. Como se ela estivesse precisando daquilo para poder andar. A memória também é importante, é interessante
E esse trabalho a gente está deixando para a comunidade. Um espaço que antes era tido como a Cracolândia, hoje já é um espaço da Feira Estação Arte. É um espaço do MISB, que as pessoas estão falando, estão vindo. O que a gente puder deslocar de eventos para esses espaços é sempre muito interessante. Tanto a Estação Central como a Estação da Paulista são dois espaços muito ricos para isso, que você pode intercalar muito bem esses dois momentos, né? O passado e o presente, a juventude e a população mais antiga da cidade. Isso tudo é muito interessante, e você ir verificando a parte arquitetônica, você vendo a transformação também que nós estamos dando para esses espaços.